ministro do governo Cavaco Silva, Luís Marques Mendes, um dos dirigentes mais relevantes do PSD durante mais de 20 anos, foi também presidente do partido. Hoje, afastado da vida política, Luís Marques Mendes atua como advogado, comentarista e também conselheiro de Estado, nomeado pelo atual presidente da República, Marcelo Rebelo de Sousa. Em entrevista à Lusopress, Luís Marques Mendes fala sobre vários temas da atualidade, entre eles as comunidades portuguesas, TAP e o Novo Banco. E vou começar já pela primeira pergunta. Portanto, os nossos imigrantes saíram de Portugal, mas Portugal nunca saiu deles. Acha que é dado aos imigrantes o reconhecimento que eles merecem? Julgo que sim, embora seja sempre tudo muito relativo. Admito que os nossos imigrantes e as nossas comunidades portuguesas entendam, e com toda a razão, que é sempre possível fazer mais, fazer melhor, e por isso são exigentes e são reivindicativos. E o poder político em Portugal, achando um pouco ao contrário de que tem sido feito tudo quanto é possível, quanto é necessário. Portanto, é natural. Uma coisa é certa, julgo que nos últimos anos, nas últimas décadas e nos últimos anos, em Portugal tem sido muito acentuado e muito mais valorizado do que era anteriormente o papel das comunidades portuguesas no estrangeiro. Um exemplo. A comemoração do 10 de junho, Dia de Portugal, Dia da Pátria, Dia de Camões, passou a ser feito, essa comemoração passou a ser feita simultaneamente, cá dentro e lá fora. Cá dentro, no nosso retângulo, e lá fora, junto de uma comunidade. Isto é mais um passo para a valorização das nossas comunidades. Mas acontece que o nosso Presidente da República, neste momento, é um Presidente que, de uma certa forma, tem grande popularidade. Sim. Sim. Acontece que foi ele que, de uma certa forma, deu essa abertura, porque nenhum Presidente, até aí, se preocupou com as comunidades portuguesas. Eu não diria bem isso. Quer dizer, eu acho que os Presidentes da República anteriores e de várias áreas políticas também se empenharam na valorização das comunidades portuguesas. Acho que não há nenhum Presidente da República que não dê importância, atenção, significado às comunidades portuguesas. Agora, o que é verdade é que o professor Marcelo Rebelo Sousa tem talvez um talento, uma criatividade e uma imaginação maiores que qualquer Presidente anterior e com a sua sensibilidade relativamente à diáspora, teve aqui uma inovação que é mais significativa do que algumas feitas no passado. Portanto, não é de mérito dos presidentes anteriores, é um mérito reforçado deste presidente. E, portanto, acho que isso é positivo, quer dizer, é muito, muito positivo que nós passemos a ter, no contexto global e cá dentro em particular, uma maior atenção, uma maior ligação, uma maior afetividade, uma maior visibilidade, um maior relacionamento com as nossas comunidades nas várias partes do mundo. E, portanto, o professor Marcelo Rebelo Sousa aí mostrou, de facto, que é eminentemente de corpo e alma um homem da diáspora. Exatamente. Outra questão, se a atual composição parlamentar tem o justo equilíbrio, tanto da representatividade, vá lá, digamos, dos portugueses na diáspora, porque é 4 deputados que são... O doutor acha que, na verdade, esses deputados representam os milhões de portugueses que se encontram na diáspora? Não teria que ser reformulada essa situação? Vamos ser francos. Evidentemente que 4 deputados para representar milhões de portugueses que estão na diáspora é curto, é reduzido, é limitado. Mas as nossas regras legais e constitucionais não permitem que a situação seja diferente. Em qualquer circunstância, eu julgo também que as questões devem ser colocadas numa perspectiva diferente. Não acho que apenas aqueles 4 deputados da imigração sejam os representantes das comunidades portuguesas. Quer dizer, todos os outros deputados que são eleitos aqui no continente, se tiverem causa qualquer matéria relativamente às comunidades portuguesas, têm, digamos assim, a mesma sensibilidade, a mesma abertura e a mesma disponibilidade que um deputado eleito pela imigração. Ou seja, a questão das comunidades portuguesas hoje não é uma questão de um gueto político. Todas as forças políticas estão de acordo quanto à importância da diáspora. Todos os deputados, sejam eleitos pela diáspora, sejam eleitos por Viana do Castelo, pelos Açores ou pela Madeira,
têm a mesma sensibilidade. Aqueles quatro deputados depois talvez têm um papel importante em ter uma relação mais direta, mais próxima com as comunidades, sobretudo lá fora. Deslocam-se para junto às comunidades com mais facilidade e com outra disponibilidade. Mas, no fundo, acho que esta questão é relativamente redutora. O país todo tem hoje uma grande atenção à nossa diáspora, seja ela na Europa, seja ela nos Estados Unidos, seja ela na América do Sul, seja em África, porque eu acho que acabou aquele período que existiu antes do 25 de Abril e há alguns anos ainda depois do 25 de Abril, em que a diáspora foi um pouco ou esquecida, ou minimizada, ou desvalorizada. Isso é verdade. Mesmo durante vários anos depois da democracia, não se deu a atenção que se impunha dar às nossas comunidades portuguesas. Mas eu acho que isto nas últimas décadas, de facto, mudou muito, evoluiu. E eu estou à vontade para falar deste assunto, julgo que tenho alguma autoridade para o fazer, porque eu próprio, quando fui governante, nos anos 90 do século passado, dei esse exemplo. Fui eu responsável pela criação da chamada RTP Internacional, em 1992. E o que é que era, à altura, a RTP Internacional? Era um instrumento de aproximação entre Portugal e a sua diáspora. Fundamentalmente era isso. Era, no fundo, colocar o audiovisual, a televisão, o poder da imagem, ao serviço de uma articulação entre os portugueses de cá e de lá. O telejornal, por exemplo, que dava as notícias aqui para Portugal, do que se passava em Portugal, Europa, no mundo, passou também a ser emitido para a França, para os Estados Unidos, para a África do Sul, para a Venezuela, fosse para onde fosse. E, portanto, diz-se-á, eu próprio digo muitas vezes, às tantas, essa decisão devia ter sido tomada mais cedo. Mas foi tomada, antes tarde do que nunca. Agora as comunidades têm outra pujança no 10 de junho. Devia ter sido mais cedo, sem dúvida, mas antes tarde do que nunca. Um dia teremos até, provavelmente, em vez de quatro, mais deputados, representantes especificamente da imigração. Talvez, um dia. Mas acho que vejo hoje as coisas de uma forma positiva. Ou seja, a diáspora faz parte aqui da nossa vida quotidiana. Doutor, só o senhor está a falar, estou a lembrar-me de uma coisa. Como é que o senhor compreende e entende que um telejornal, seja do serviço público, seja da SIC, seja da TVI, os canais privados, tenha uma hora e meia, mas eles têm que fabricar coisas, aquilo não, o que eles dão não é notícias. Certo, como é que mas... é possível isso acontecer? Quer dizer, isso eu já não me meto muito nisso, porque já nessa é parte... É a linha editorial, é o... Não sou especialista nessas matérias. Nessas matérias já não sou especialista. Quer dizer, tenho um pouco a sensação... Como telespectador, Como telespectador, tenho um pouco a sensação que é capaz de ser um pouco de exagero. Um pouco de exagero. E que, a páginas tantas, um telejornal não é apenas notícias, são também outro tipo de histórias. Mas provavelmente isso também é feito por razões financeiras, porque evidentemente fica mais barato um pouco à estação de televisão, à B ou C. Mas também temos que compreender que hoje em dia a generalidade dos meios de comunicação social e as televisões em particular vivem com dificuldades, com sérias dificuldades, porque a publicidade é cada vez mais curta, porque está hoje em dia direcionada para vários outros segmentos que não existiam no passado. Sim. E, portanto, já não falando que a pandemia veio agravar tudo isto, e, portanto, cada órgão de informação, e em particular as televisões, tem que encontrar soluções inovatórias, ainda que não sejam muito ortodoxas e muito católicas, para resolver estes problemas de financiamento. Doutor Marcos Mendes, mas o senhor, quando faz os seus comentários ao domingo na SIC, a SIC tem um share enorme. Portanto, não podíamos fazer esse tipo de comentários, falar, por exemplo, da gastronomia, como é que as pessoas podem, sei lá, ficarem mais magras, como é que as pessoas podem ter os hábitos de higiene que deviam ter, como é que devem comportar-se na rua, na condução. Cidadania, no fundo. Cidadania, exatamente. Porque é que não há programas a esse nível? Quer dizer... Eu julgo que há programas, digamos assim, de cidadania.
de espírito cívico, pois, de fomento, de desenvolvimento de um espírito de cidadania. Agora, o que se pode dizer é talvez sejam poucos, pois, talvez devessem ser mais, talvez devessem ser numa cadência muito maior. Pois é, mas eu julgo que em grande medida isso tem muito a ver com a chamada ditadura das audiências. Quer dizer, há programas de caráter cívico e de cidadania, uhum, que não geram audiências. Pois. São pedagógicos, são didáticos, são importantes, são esclarecedores, são informativos. Mas se nós nunca fizermos nada... Mas não geram audiências. Pois. Mesmo os programas de natureza política, do modo geral, não geram grandes audiências. Pois. Não geram grandes audiências. É, não é fácil num programa de comentário político ter... ter, de facto, milhares e milhões, 1 milhão de pessoas a assistir. Portanto, as televisões, em grande medida, vivem em função das audiências. E quem disser o contrário está a ser ou mentiroso ou hipócrita. Dentro disto, às vezes, tentam encontrar um equilíbrio para conciliar as audiências com outros valores cívicos e de cidadania. Mas... no fundo, no fundo, há aqui uma questão nuclear à qual não podemos fugir. Sobretudo relativamente às televisões privadas. As televisões privadas, quem as financia é a publicidade. Exatamente. Não tem, é como a Lusopress. Exatamente. Não tem financiamento nem do Estado, nem dos impostos, nem dos cidadãos. Tem que viver da publicidade. E quem vive da publicidade vive de audiências. Sim. Porque são as audiências que permitem ir... angariar mais ou menos publicidade. E há programas que, embora sendo muito positivos, não geram tantas audiências que permitam arrecadar publicidade. E, portanto, isto é um equilíbrio difícil de fazer. Uhum. Imagino eu que estou apenas como cidadão a fazer aqui uma avaliação. Sim, mas a intenção é um bocado essa. A intenção é um bocado essa, doutor. Como vê emergir Portugal de brandos costumes ao crescimento de, sim, ideologias da extrema-direita? Como é que o senhor analisa? Quer dizer, não estou excessivamente preocupado com não. isso. Não é excessivamente, nem meio excessivamente. Não estou assim preocupado porque acho que nós não temos nenhum crescimento exponencial de extrema-direita em Portugal. Vamos ver? Não, não temos. Quer dizer, não há nenhum dado neste momento que aponte nesse sentido. Portugal é um país... brandos costumes. Eu acho que continua a ser um país de brandos costumes. Pois. Nós vemos o crescimento da extrema-direita hoje em dia um pouco por todo o mundo. Em Portugal, pode-se dizer, há agora um partido mais próximo daquilo que se pode chamar extrema-direita. Sim. Mas nunca tinha existido, é natural que surgisse. Agora, um partido que elegeu um deputado. É natural que venha a crescer alguma coisa em próximas eleições. Mas daí... a pensar que vai ter um crescimento enorme, significativo, hegemónico. Nem pensar. Uhum. Não, nem pensar. Mais ainda, acho que esse partido só tem subido um pouco nas sondagens uma vez que introduziu um efeito de novidade e, portanto, enquanto tiver o efeito de novidade, é natural que vá crescendo. Uhum. Mas quando desaparecer o efeito de novidade, é natural que vá diminuindo. Segundo, alimenta-se um bocadinho do descontentamento decorrente dos partidos tradicionais não fazerem boa oposição, que é a crítica que se faz hoje em dia ao PSD e ao CDS, que fazem uma oposição frouxa. Pois, mas isso há de acabar um dia, porque esses partidos também hão de reconhecer a necessidade de fazer uma oposição mais firme, mais forte, mais assertiva, mais interventiva, e quando isso acontecer, esse outro partido mais à extrema-direita vai diminuir o seu espaço de manobra. Ou seja, numa palavra, Portugal não é um país de radicalismos, Portugal não é um país de extremismos, Portugal não é um país, digamos assim, vocacionado para ter uma extrema-direita forte, uhum, e significativa, por exemplo, como existe em França ou como existe noutros países. Não temos e não vejo sequer condições para que a extrema-direita nos próximos anos consiga muito afirmar, ter alguma presença, mas uma presença muitíssimo residual. A extrema-direita em Portugal é completamente residual. Nós somos um país moderado. Muito bem.